Aproximadamente 18 minutos. Expresso para Santa Cruz, plataforma 6, linha F. Partirá em aproximadamente 18 minutos. Trem para Golfo Roxo, plataforma 11, linha J. Partirá em aproximadamente 19 minutos. Prezado cliente, a faixa amarela é o limite para a sua segurança. Só ultrapasse para o embarque quando o trem estiver totalmente parado e com as portas abertas. Não. Expresso Santa Cruz até mais tarde. Em caráter experimental, teremos trens expressos para Santa Cruz até às 19 horas e 20 minutos. Vem de trem, Supervia. Siga agora é quanto?